Viva! Bom dia, minhas amigas! Está tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Nós por cá vamos bem, vamos indo, vamos tudo caldeado. Vamos se recuperando aqui aos poucos, porque quando não é só unha assim a tossir, demora mais um pouco. Mas vamos evoluindo aos pouquinhos para melhor. É o que é preciso. O tempo também não ajuda. De chuva essa madrugada e ontem à noite. Agora de momento não está a chover, mas a previsão para a parte da tarde é de chuva e a umidade continua. Não está frio. A noite até por acaso. Não sei, a gente também conta assim um pouco de gripe. Tem vezes que dá frio, mas tem vezes que às vezes dá calor, depois. É um mar está assim quando tem umidade e nós estamos doentes. Com umidade não dá certo as duas coisas juntas. Eu prefiro estar assim doente com gripe no inverno, com que seja no verão ou por essa altura. Porque no inverno a gente sempre pode se cobrir, a gente sabe que está frio e com essa umidade está calor, a gente abre a janela, está vento lá fora. Entra aquele ar encanado aí, a gente apanha, e é aquele tempo que é pôr a gente todos de cama. Que eu não gosto nada desse tempo, mas quem sabe, né? A natureza é comanda e a gente sabe que é assim, temos que obedecer. Hoje é sábado, não é? Amanhã é dia 31, é o final do mês, e o final do mês com alguma. Diversão para algumas pessoas que gostem do Halloween, não é? Mas aí para fora. Aqui já há, mas aí para fora é mais celebrado, as pessoas levem mais a sério, talvez. E digo a sério, as pessoas que já nasceram aí, talvez as pessoas que têm mais um pouco de idade que foram. Daqui para aí, talvez não levem isso assim muito a sério, porque se calhar não vê da cultura deles, mas é tal coisa. Isso é tudo tipo uma tradição, às vezes de família, e não só, há pessoas mesmo que gostem dessas coisas. Enfim, minhas amigas, eu tinha aqui um convidado especial que já há muito tempo eu não o trazia para aqui, para estar aqui com a gente. E vocês sabem que eu gosto muito, mas não é uma pessoa. É um nosso cappuccino que está aqui. E porque é que eu não o trouxe? Tive assim uns tempos longe dele. Também porque tempo quente com cappuccino quente não é bem o que eu gosto. Outra coisa, ele também tem dado um pouco carinho, 5 eres, 16 cápsulas. Para mim é um pouco salgadinho e por acaso este estava a 399 e então aproveitámos e o José trouxe-me. Até foi ontem à tarde e agora vai fazer. E vai fazer. Vai beber com vocês. Ver misturar, que eu gosto de misturar assim, porque tem pessoas que gostam de ver. É ver misturar, vocês sabem que isto está quente. Apesar do tempo não estar assim frio, mas estava-me apetecendo. E vou dizer uma coisa a vocês: eu já tive muita vez gripe, já tive constipações. Já tive gripes, sintomas e enfim, mas eu nunca me lembro de ter tido uma gripe e constipação que nunca me roubasse o olfato, o cheiro, o gosto, sempre o tive, apesar de ter tido um nariz entupido, mas sempre senti o cheiro e o gosto. Já tive aí há uns anos atrás gripes e constipações que eu ficava mais de 15 dias e às vezes um mês sem sentir o cheiro, mas desta vez não sei porquê,
mas eu consigo sentir o cheiro de tudo, de perfume, de cheiro de cebola, cheiro de qualquer tipo de cheiro, o cheirinho desse café, com o sol a cheirar, enfim. E às vezes uma pessoa pergunta-se, não é? Porque um dos motivos para as pessoas pensar que é o vírus que anda para aí é logo. Tens gosto, tens cheiro, sentes o cheiro, aliás. E é logo das primeiras perguntas que às vezes as pessoas fazem. Pronto, minhas amigas, um cafezinho aqui à nossa saúde. Quem puder tomar aqui um cappuccino comigo, aí desse lado, talvez já seja o clima frio e vocês aí é capaz de apetecer mais a beber coisinhas quentinhas. Por cá não temos ainda este frio, mas havemos de o ter também. A gente sabe que só lá para janeiro, fevereiro é que vem aquele mesmo tempo mais frio aqui para os Açores. E então, ou cappuccino, ou chazinho, ou um cafezinho normal, ou aguinha, seja lá o que for, sintam-se convidados aqui a tomar este copo à nossa saúde, à saúde de todos nós que bem merecemos, não é? Ai, tão bom, já estava cheio de saudades. Muito bom. E vamos nós para o nosso Evangelho diário. Lembrando que quem estiver aqui, eu vou dizer sim, eu vou fazer a receita. Quem não quiser ouvir a leitura, passa à frente. E aí para a frente do vídeo tem uma receitinha que eu vou fazer, ok? Enfim, quem quiser ler a leitura, depois fique comigo. E vamos para a nossa leitura de hoje. de outubro, sábado. Muitos parabéns para quem faz anos hoje. Dia de São Serapião. Nunca vi. São Serapião. Vou amanhar aqui isto. Assim. Pronto. Agora vamos começar aqui a leitura. Entrando Jesus um sábado em casa de um dos principais fariseus para comer, eles estavam a observá-lo. Disse também uma parábola, observando como os convidados escolhiam os primeiros lugares à mesa. Quando fores convidado para um banquete nupcial, não te coloques no primeiro lugar, porque pode ser que outra pessoa de mais consideração do que tu tenha sido convidada pelo dono da casa, e que venha quem te convidou a ti e a ele e te diga: cede-o o lugar a este, e tu, envergonhado, vais ocupar o último lugar. Mas quando fores convidado, vai tomar o último lugar, para que quando vier quem te convidou, te diga: amigo, vem mais para cima. Então terás com isto glória na presença de todos os convidados, porque todo aquele que se exalta será humilhado, e quem se humilha será exaltado. Agora vamos para o resumo. Senhor, ensinas-me a virtude da humildade. Como a humildade requer paciência, esperança, compreensão e aceitação da tua vontade. Concede-me estes dons. Elimina do meu coração qualquer sentimento de presunção e soberba, pois quero ser digno de ti. Ajuda-me a abrir-me totalmente ao teu espírito e a deixar-me tocar por ele. Que lindo!
Muito bonito este raciocínio, muito bem explicado. Sim, o Senhor ensina-nos muitas virtudes, não é? Todos nós temos muitas qualidades. Às vezes, com o stress da vida, com essa correria, nós às vezes não mostramos às pessoas aquilo que realmente a gente tem. Às vezes a gente, com muito stress, ou muita coisa que a gente está passando na vida, a gente a mostra aos outros, talvez na correria não nota, e a pessoa pode chamar vocês a nós, ah, olha que soberba, que até que nem sequer me liguei, mas não, às vezes é a correria da vida, e nós realmente não somos assim, não é? Por isso é preciso ter muita paciência quando essas pessoas. Vocês se ouvirem por outros, podem dizer soberba, que a pessoa subir de posto, como às vezes dizem, ah, aquela subir de posto, e às vezes a gente não sabe o que é que lhe vê certas coisas. Deus diz para a gente ter aqui paciência e esperança e compreensão, ou seja, quando alguma coisa chegar aos ouvidos da gente, não é? A gente pode dizer a essa pessoa. Porque esta pessoa que vem trazer é a pessoa que gosta de levar. Ou seja, a pessoa que gosta de vir trazer, costuma-se dizer que ela não se amanha sem falar das outras pessoas. E se ela nos diz a nós, claro que ela vai dizer à outra pessoa o que nós dissemos. E se a gente vá falar mal da outra pessoa, aí sim, é que a pessoa pode dizer, oh, realmente ela não olhou para mim porque já tinha motivos. E a gente não. A gente não vai falar mal. A gente vai dizer assim, olha. Se calhar naquele dia que ela me vi, eu estava com pressa e não reparei. Caso lhe avise, diz que é para se desculpa. Sabem, essas atitudes que nós temos que ter. Porque se a gente começar a vir-nos trazer conteúdo, ou seja, a vir-nos trazer muitas erros, assim se pode dizer na nossa língua, a gente automaticamente, a gente. Se a gente já tem pouca paciência ou com o stress que está a passar, a gente vai dizer coisas àquela pessoa que ela mesmo só quer que a gente diga isso para ir fazer tinicos com a outra. Sabe? É preciso ter muita cautela. Às vezes os erros nascem e os mal-entendidos é por causa dessas coisas assim. Às vezes a gente passa um dia, dois, três, uma semana, duas. E a outra pessoa, se calhar, está à espera que a gente diga alguma coisa. A gente não tem maldade, não diz porque pensa que que as outras pessoas compreendem a nossa ausência e aí nasce uma grande confusão. Isto é normalíssimo, a gente passar isso no nosso dia a dia. Acho que todos nós passamos um pouco por isso. Antigamente havia uma vida mais calma, mas também era outro nível de vida. A gente não pode comparar a vida que estamos a viver agora do que a gente tinha há uns anos atrás, não é? A gente não pode comparar o trabalho que muita gente tem agora. Aqui também se trabalha muito, mas eu sei que aí fora, aí no Canadá e na América, o trabalho é mais rápido, tem que ser tudo mais rápido, é mais stress. É mais ansiedade, faz com que as pessoas talvez se sintam mais nervosas, ganham mais nervos, talvez, e depois, com a correria da vida, escapa certas coisas, certas atitudes. Às vezes as pessoas passam, nem é de carro, é de jato, que vão com aquela pressa medonha que eu vejo aqui também, que as pessoas às vezes dormem mais um bocadinho. E em vez de sair de casa, talvez meia hora antes, vão mesmo em cima da hora, e daí costuma-se dizer que a pressa é inimiga da perfeição. E no, nesta correria toda, às vezes pode haver acidentes, pode haver mal-entendidos, pode haver passagens com as outras pessoas que estão ali paradas, a gente na correria não repara. E daí nasce muitos enredos, muitas confusões, muito stress em famílias,
Oh, não tiveste tempo, tu irmão toma um trabalho e vão aqui. Oh, não sei que, sabem? Isso às vezes são coisas que a gente pode arranjar e a gente às vezes não repara porque não tem aquela maldade de gerir isto tudo. E o que é que diz aqui hoje? Diz para a gente ter esta virtude da humildade, porque não vale a pena a gente exaltar-se tantos. Às vezes eu prefiro ficar calada do que ter razão. Às vezes faz parte, porque não leva a nada a gente estar dando a língua, sei lá, com pessoas na rua. Não vale a pena. E assim, costuma-se dizer, às vezes o tempo tem remédio, mas nada melhor que uma conversa para as coisas, para se pôr os pontos nos is, como a gente dizia. E diz-me aqui, concede-me estes dons que às vezes a gente não tem, é forte por mim. E às vezes é preciso desses dons todos, os dons todos no mesmo dia. Mas às vezes num dia aparece-me só um e ou dois. E às vezes o dom que eu precisava, às vezes demais, é paciência. E às vezes, e até para mim, acho que eu sou uma pessoa bem paciente, mas às vezes também salta-me a tampa. E nestes dias que me salta a tampa, eu precisava aqui do dom da paciência, não é? Mas aqui diz também: elimina do meu coração qualquer ressentimento, qualquer soberba, qualquer coisa que me faz não ser o que eu sou. Por isso, a raiva, o rancor, o orgulho não nos leva a lado nenhum. Até às vezes, aquele rancor de não falar com o irmão, com a mãe, sei lá, vários anos, às vezes traz-nos doenças, faz mal. Mas isso, as pessoas é que têm que pensar se realmente querem isto, ou se realmente a outra pessoa, se calhar, está à espera de um abraço, de sei lá, ou sentir-se muito fragilizada a vida toda, ou talvez não tivesse tido a sorte que o outro familiar tem, teve, se calhar quem queria ser com a mesma paciência e com a mesma dignidade e nunca consegui, e daí nasce uma revolta entre os familiares ou vizinhos, seja lá quem for, e nasce, e depois ficamos anos sentindo-nos raivas. Como há filhos, com pais que às vezes briguem, fiquem anos mal uns com os outros, não nos faz bem. Deus não quer isso. Não é fácil, não é fácil. Perdoar, isso não é, mas lembrem-se que esta vida é 2 dias e às vezes antes a paz interior, antes a paz numa família e e não ter razão, mas também não se esqueçam que com o passar do tempo, se realmente nós formos assim, mais humildes, não levamos tanto essa arrogância, essa vontade de querer vingança e de fazer aqueles assentes, não, e não ver assim, às vezes a vida ensina-nos por outros caminhos e às vezes não são bons também. Mas pronto, fica ao critério de cada pessoa. Cada pessoa é uma pessoa. Ninguém é igual a ninguém. Por isso, está nas cabecinhas e nos corações serem melhores a pedido do nosso Jesus, não é? Por isso, minhas amigas, a gente vai fazer o que a gente pode no nosso dia a dia. A gente sabe que vingança e entrar por estes caminhos já não é de Deus, já é de outra parte que a gente não quer falar, nem vale a pena, porque esta outra parte existe e existe com muita força. Essa outra parte existe com muitas tentações, com muitos intrigues, com muitas coisas para nos tirar de certo todos os dias, mas como vemos, a palavra batalha sempre, quase na mesma tecla, que é ter fé,
ter, ou seja, tentar pelo menos ter a paz interior, que é o que é preciso. Que eu acho que uma pessoa, se não tiver aquela paz interior, se não tiver aquela coisa de estar bem comigo mesma, sentindo-se bem, ou seja, não ter nada a pesar na consciência, aí acho que a vida até sorri melhor. E a gente vê a vida com outros olhos, né? Enfim, minhas amigas, isso é o que eu penso. Já disse muitas vezes aqui. Isto é a maneira de ver a vida para mim. Cada um é que sabe da maneira que quer pensar, da maneira que quer fazer. Não estou falando aqui para as pessoas fazerem o que eu estou dizendo. Longe de mim. Isso é a minha mentalidade, a minha maneira de ver a vida. Ok. Agora, tomar aqui o cafezinho. Agora sim, já está mais favorável para beber, já não está assim tão quente. E vou fazer duas receitinhas. Vou fazer uma canjinha diferente, mas que não deixa de ser canja. Canjinha de frango. E vou fazer com o frango uma outra receita. Fique por aí. Os pãozinhos, vocês fizerem. Vocês depois, se quiserem dizer no Messenger, que me digam. Tive duas pessoas que fizeram o bolo de aveia, e as famílias gostaram. Fico muito contente por vocês terem gostado do bolo de aveia. Tem mais receitas aí. É só uma questão de procurar. Receitas é o que não falta no meu canal. Por isso, vocês têm aí uma maratona de vídeos. Vocês podem, para todos os gostos, tem bolos, tem pães, tem grelhados, tem peixe, tem vários tipos de prato. E a mim, só me resta agora, vou tomar aqui o restinho de café, porque eu não vou ficar aqui a tomar isso tudo, senão o vídeo fica enorme. Vocês sabem que eu gosto sempre de dar uma explicação no princípio do vídeo e conversar um pouco aqui com vocês. Porque o meu vídeo não é só de receitas, aliás, nunca foi só receitas. Eu também, antes, falava ali fora, quando eu tomava café até. Por isso, não é de agora que eu ando a falar nos vídeos. Mas é, há pessoas que não têm paciência. Passa à frente. Quem gostar, depois fica. E até já. Minhas amigas, então, tenho aqui o franguinho que eu tive picando muito miudito para fazer uma canjinha. E pus alho, sal e umas gotinhas de limão. Mexi. Está ali. Aqui tem três cenouras que eu piquei também aqui na picadura. Aqui tenho duas batatas que eu também descasquei, piquei na picadura também em cru e levei. Minhas amigas, a batata é uma coisa que tem muita espuma também. Minha mãe se queixava-se do rim e ela dizia que a batata não era muito boa para o rim, porque ela realmente e também dá gases, por isso ela dá muita espuma. Vocês vão de reparar quando estão cozendo batata, se não fica espuma por cima da água. Essa espuma minha mãe tirava com uma colher. Minha mãe, se quisesse cozer uma batatinha para comer, ela tinha que passar por duas outras águas, até a espuma sair totalmente. Eu já disse isso aqui em vários vídeos, porque eu gosto de dar assim uma dicasinha, se eu sei que vocês também daí dão muitas dicas e muitas ideias. Pronto, aqui está. As duas batatas que eu piquei, como eu já disse, e meti água e depois pus um fiinho de vinagre. Aqui tem um pedacinho de cebola e alho. E tenho aqui à volta de 125 ml de arroz. Fica ao critério de vocês. Eu não gosto de uma canja que tenha muito arroz. E também, como vai levar batata, não convém
que realmente esteja muito roxo. Claro que depois a gente vai retificar o sal, mas como eu já pus ali um bocadinho de sal, a gente tem que ter cuidado com essas coisinhas, com o sal principalmente. Aqui tenho mais frango, que eu cortei mais grosseiramente, e aqui eu temperei com sal, pimenta preta, alho picado, pus metade do limão espremido e um pouco de colorau e alecrim. Foi com isto que temperei o frango. Ali tem esparguete, que já há muito tempo a gente não come frango com esparguete, que eu gosto. Tenho aqui vinho branco, azeite. Este azeite não é todo para aqui, estamos a ver colocar ali um bocadinho na canjinha. E aqui tem tomate picado, que a gente compra numa lata grande no supermercado. E tem aqui um bocadinho, duas folhas de louro, cebola e alho. Aqui tem as panelas e vamos já começar a fazer o almoço, porque já são quase 11 horas e o tempo passa rápido. E para quando for meio-dia, direitos, está já o almoço pronto. Minhas amigas, então agora vamos começar a fazer aqui a canjinha. Pôr aqui um fio de azeite. Vê pôr aqui a cebola e o alho. Solo a cera cebola guarda fe. Vou colocar aqui o frango. Vamos deixar aqui o franguinho fritar um pouquinho. Até ficar tudo branquinho. Minhas amigas, agora aqui com o franguinho tudo branquinho já, vamos colocar a cenoura. Deixar mexer aqui. Deixar refogar aqui um pouquinho a cenoura com o frango. Agora já ficou aqui um pouquinho, vamos então colocar a batata que já escorri. Vamos também mexer. Como vocês podem ver, não tem muita gordura, porque nós metemos foi só um fiozinho de azeite e já metemos aqui bastantes coisinhas. Agora aqui vamos pôr água. Vamos buscar ali a água. Minhas amigas, cozinhar assim não é fácil. Tem que estar sempre a pôr a cara para o lado. De preferência, água quente. Enquanto a água está aquecendo,
como o franguinho já foi um pouco frito, a cenoura foi bem raspadinha e a batata é uma coisinha que vai cozer bem rápido, vamos adicionar o arroz. E isto automaticamente vai tudo junto a cozinhar. Vou pescar agora ali a água. Espere um bocadinho. Por favor. E vamos colocar então. Vamos com mais um pouquinho ali. Depois, quando começa a ferver mais logo, a gente depois vai. Estão da água já aqui. Agora eu vou mudar para outra boca de fogão. Vou deixar cozinhar lentamente e vamos já ao passo seguinte. Aqui. Agora vamos pôr o restante azeite. A cebola e o alho. As duas folhas de louro. E vamos deixar a cebola a refogar aqui um pouquinho. Minhas amigas, agora vamos pôr o frango, que já está temperado. Vamos colocar aqui. Eu não vou tornar a meter os mesmos tampores aqui dentro, não é? Agora, depois, é que nós ajustamos os sabores. Lembrando que o frango foi temperado com um pouco de colorau, alecrim, alho picado em casa, pimenta preta, limão e sal. Foi o que eu disse. Agora a gente deixa isto fritar aqui um pouco, não é? E depois juntamos o resto. Pronto, como vocês sabem, fiquei aqui a fritar, não é? Vamos mexer. Claro que ganho aqui essa aguinha porque eu tapei. A gente, quando tapa a panela, dá para libertar alguns sumos que os próprios alimentos têm e também cozem mais depressa. Porque fica abafado, não é? Agora aqui eu vou pôr então o vinho e o tomate. Tomate picado. Vamos misturar tudo. Claro que quem não gostar de tomate assim pode colocar polpa de tomate. Eu também vou colocar um bocadinho, não muito, mas também há uma pasta de tomate que é mais pastoso que a polpa de tomate, que bota usa-se menos quantidade. E se vocês tiverem possibilidade de terem uma polpa de tomate melhorzinha, no caso esta não tem conservantes nem, e é sem adição de açúcar, por isso
é só uma questão de nem sempre essa polpa de tomate é desta marca Glouce, ela é um bocadinho carinha, mas às vezes a gente arranja em promoção. E às vezes podemos comprar duas no valor de uma, quando está em promoção. Pronto, vamos deixar isto cozinhar aqui um pouco, neste estofado, assim. Tá bom? Minhas amigas, ó, o franguinho está pronto. É não ver colocar aqui o esparguete, ver com os esparguetes à parte, tá bom? Porque se a gente coloca aqui, depois o esparguete acaba por se partir e fica muito mole demais. Assim, a ver cozer à parte, e depois a gente coloca a semolhinha e o frango por cima. Agora eu vou retirar daqui, vou colocar aqui em cima do mesão, colocar aqui. Aqui estive fazendo um mexazém, que é com salva e orégano. Já está aqui feito para mim para todo o dia. E aqui fica a canjinha. Vamos para vocês no instante. Ó. Vamos ver? Fica assim, ó. Muito boa. Agora vamos acabar o resto do almoço. Minhas amigas, assim ficou o nosso almoço pronto. Aqui tem uma salada que eu coloquei aqui este limãozinho para enfeitar, mas já está caindo. Ah, coloquei assim. Uma saladinha normal de tomate e alface com limão e azeite. A nossa aguinha de limão para combater aqui esta gripe. A nossa canjinha. Ah, vamos ver. O nosso franguinho que fica aqui, ó. Esparguete eu coloquei aqui, ó. Está bem soltinho. Foi das últimas coisas a ser feitas. Aqui eu coloquei um queijinho, se alguém quiser comer com salada, azeitona. E aqui eu fiz quinoa. Muita gente sabe o que é quinoa. Quem não souber, tem nos supermercados. E se coce? Como se coze arroz, água, um bocadinho de sal e deixar cozer. Quem quiser deixar um bocadinho de molho, depois coze mais depressa. Aqui não é isto, ó. Saquinhos que vende assim no continente. Por acaso, este é desta marca, mas há um cereal proteico, fonte natural de fibra e proteína. Isso dá para bastante tempo. Para quem não quiser comer arroz ou quem não quiser comer assim esparguete, come-se um bocadinho disto. Com salada, serve de frango, sabem? Que isto é muita proteína. Enfim, minhas amigas, isto vai ser o nosso almoço de hoje. Eu espero que vocês gostem. Não me vou adiantar mais, uma vez que não há carteira ao sábado. Eu estava, tive aqui uns 2 ou 3 dias a aguardar, que até disse a vocês, não vi acabar o vídeo ainda, para ver se o carteiro venha, mas ao sábado não há, só lá para segunda-feira. Portanto, um bom sábado para todos, umas boas preparações aí para as vossas casas no Halloween, que corra tudo bem, cuidem-se. Muitos beijinhos para todos e até amanhã, se Deus quiser.